Você já ouviu falar do lagarto basilisco, também conhecido como lagarto Jesus? Esse incrível animal tem a habilidade de correr sobre a água. Ele atinge velocidades de até 12 km por hora, criando pequenas bolsas de ar com seus pés. Essa técnica permite que ele se mantenha na superfície sem afundar. Além da tensão superficial da água, que é uma propriedade física que faz com que a superfície da água se comporte como uma membrana elástica, devido à coesão entre as moléculas de água. É um exemplo fascinante de adaptação e inteligência evolutiva da natureza. Gostou? Então se inscreve no Natureza Curiosa e corre com a gente por esse mundão selvagem.